Três motos furtadas ou roubadas em Paulo Afonso aguardam no pátio da Delegacia Territorial de Paulo Afonso pelo resgate dos donos. Os veículos foram localizados pela polícia, mas até o momento os proprietários não foram buscá-los, ou ainda não sabem que foram recuperadas. Para resgatar o veículo, o dono precisa ir à delegacia com um documento de identificação e do veículo. Caso a motocicleta esteja no nome de outra pessoa, é necessário também uma procuração do proprietário reconhecida em cartório. Para o resgate do veículo, a pessoa não paga nada. Ela só terá que fazer a regularização junto com o Detran caso existam taxas ou multas atrasadas.